Olá, minha gente! A Drogaria Araújo, maior rede de drogarias de Minas Gerais, celebra seus 115 anos. Essa história de sucesso, iniciada em 1906, é também uma história de pioneirismo e compromisso com o cliente. O primeiro plantão 24 horas na cidade, o primeiro telemarketing, a primeira drogaria do país com serviço drive-thru, a primeira drugstore. Quando o assunto é inovação e serviço que torna a vida das pessoas melhor, a Drogaria Araújo chega sempre na frente. Modesto Araújo Neto, terceira geração à frente da empresa, está realizando o sonho de seu avô com a inauguração de lojas sempre perto de você na capital mineira e, ainda, expandindo esse desejo, presente em 38 cidades do estado de Minas Gerais. Com 115 anos, a Drogaria Araújo possui mais de 250 lojas, que atende 55 milhões de clientes por ano, gente. E para comemorar em grande estilo, a Drogaria Araújo realiza uma promoção que é um presente para todos os mineiros. A cada R$ 115 em compras, os clientes concorrem a uma casa nova. E para quem comprar pelo app, site ou Drogatel e optar retirar suas compras pelo clique e retire, terá ainda um sorteio extra de um iPhone 12. Para participar, basta cadastrar o comprovante fiscal da compra no site www.araújo.com.br.